Filha, que é isso, filha? Filha, na pontinha dos pés. Que linda, meu amor. Mas é uma bailarina mesmo. Olha isso, 3 aninhos. Parabéns, meu amor. Linda, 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 linda. Amores, aproveitando a mesa posta que eu fiz pra vocês de Valentine's Day, aí nós vamos comer uma pizza já usando essa mesa, né? Né, filha? Olha como que a criança sentou. Vamos comer uma pizza, meu amor? Sim, tá tudo descabelado. Essa é a pizza que nós vendemos. Aí a gente vende de um sabor só, 2, 3, 4, enfim. Para nós fizemos 5, porque a Valentina só gosta de calabresa. Aí a gente gosta de palmito, aqui de camarão. Mas a gente vende esses sabores unitários também. Ou o cliente pode escolher até 4 sabores, né, meu amor? Isso. Ó, carne seca. É assim, ó. O bacon é cato bacon, que é o bacon com catupiry. Aí aqui, a carne seca. Pode ser carne seca com cheddar ou catupiry, aí a gente colocou o cheddar. Aí aqui o camarão. O camarão, só esquecemos de colocar uma coisa. Tomate. Não tem problema não. Mas a nossa pizza de camarão vai com tomate. Aí tem a de palmito. E a Valentina só gosta de calabresa, então a dela é a de calabresa. Mas olha isso, gente. Olha isso. Amores,
Estou fazendo o vestido da Valentina. Não vou abrir para vocês, não vou mostrar ele todo feitinho, porque senão vai dar spoiler. Não quero dar spoiler, mas aqui, ó, falta só agora costurar a manga no lugar. Tem até outra ali também. Não vou mostrar o modelo. Ali tem coisa para fazer o avental. Aqui tá a minha agenda, que eu tô fazendo a marcação das coisas que faltam ainda. Agora falta pouca coisa para a festa dela, porque 99% já está ok. A gente já comprou tudo que tinha que comprar. Agora só faltam pequenos detalhezinhos. Então, 99% das coisas da festa da Valentina já é em abril, a festa dela. Estamos em fevereiro, né? Mas eu, como gosto de ser antecipada, ainda mais que agora eu vou começar a focar mais na Páscoa, então eu já quis deixar tudo da festa dela pronto para depois só focar na Páscoa, porque tem muito vídeo de Páscoa para rolar aí para vocês. Aí é que falta fazer bainha, falta colocar a manga no lugar, que eu já deixei o alfinete aqui. Aí aqui tem minhas baguncinhas de costura. E aqui, mostrar pra vocês que a gente teve que comprar outra cômoda, né? Aquela que eu mostrei pra vocês, a gente devolveu. Embalamos ela todinha e fizemos a devolução. Aí a Shopee nos devolveu o dinheiro. E aí eu não quis mais comprar na Shopee, porque eu só tava achando as cômodas pequenas, ou quando era cômoda grande era muito caro. Esse único vendedor que eu tinha comprado, que eu não vou deixar aqui pra vocês a loja dele, porque foi um péssimo vendedor. Então eu não gosto de trabalhar com um engano, não. Então, se ele nos enganou, lá na descrição tava uma coisa. Eu fui, mandei mensagem pra ele que ele tinha enviado errado e nem embalado não veio. Aí ele falou que ia mudar a descrição. Depois eu vi que não mudou nada. Então, como foi um vendedor que nos enganou, o bom que a Shopee devolveu o dinheiro, né? Aí eu não quis mais comprar na Shopee, não falando mal da Shopee, porque eu amo a Shopee, eu compro muita coisa na Shopee, mas no vendedor em si, da mesa, eu não quis comprar mais. Então eu fui lá no Mercado Livre. Além da compra ter sido muito, muito, muito rápida, ainda foi mais barato do que na Shopee. Chegou bem rápido, chegou antes do tempo, tá? Antes do prazo. A gente fez a compra de madrugada. Quando foi de manhã cedinho, o vendedor já postou, enviou, né, lá pra transportadora. E aí chegou ainda antes do prazo, porque era pra chegar até sexta-feira. Chegou bem antes, chegou na terça. Então, e foi, deu R$101. O modelo só não é aquele modelo exato. A única diferença é que aquele, o modelo, todos eles eram bem, o negócio aqui era bem cavadão assim, tá vendo? Ó, e olha que capricho, gente. Aqui vem descrito tudo direitinho. E vem na caixa, ainda veio, ó, com... Aqui tem pra assistir o vídeo da montagem. E ainda veio com a descrição do que se trata. Olha isso, gente. Eu tô mega feliz agora. Agora sim. Bem embaladinho. E vamos abrir. Amor, já tem neném aqui comendo. Eita! Vai com calma, criança. Ó, aqui fizemos uma pizza de 4 sabores pra nós. Mas nós temos o cardápio pro cliente. Então, o cliente pode escolher ou toda de carne seca. Aqui é carne seca com catupiry. Pode ser carne seca pura ou carne seca com cheddar. Enfim, a Valentina, ela só gosta de pizza de calabresa. Ali meu amor tá com a pizza também de carne seca. Ó, gente, bem caprichada, tá? Nossa pizza. Não tem mendigaria aqui com a gente, não. Aí aqui, nós fizemos 4 sabores pra nós. Carne seca, palmito, aqui portuguesa e a calabresa pra Valentina. Aí a gente monta assim, a gente vende pizza assada. Então a gente monta ou vai até 4 sabores, o cliente que pede. Ele pode pedir de 1 sabor, ou pode pedir meio, 2 sabores, né? Ou 3 sabores, e o máximo é 4 sabores. Então ele escolhe qual o sabor que ele vai querer na pizza dele. Quem for de Campo Grande, Rio de Janeiro, nós vendemos pizza e entregamos no conforto do seu lar, tá bom? Aí eu fazer uma propaganda da nossa pizzaria. Gente, olha isso. Delícia! E bem caprichado, ó. Ó, de palmito.
Vamos abrir pra ver como meu amor montou. A única diferença dela pra que eu tinha comprado, que o vendedor mandou errado, é porque aquela que eu tinha comprado, ela vinha todas elas com esse formato aqui, tá vendo? Tipo uma ondinha. Te amo, filha. Te amo. E essa daqui já veio mais, assim, só um pouquinho, sabe? Assim. Mas não influencia em nada. É linda. Ali tem os negócios que meu esposo terminou de montar. Muito fácil de montar. Ó, ela é grande, alta, tá vendo? Olha isso. Ela tem 82 centímetros de altura. Eu vou deixar o link da venda dela, do site, aqui, foi no Mercado Livre. Eu vou deixar o link aqui pra vocês. Aí lá tem as medidas certinhas. Eu só lembro que tem 82 de altura. Eu não sei se aqui tem 90, não lembro. Mas eu vou deixar direitinho o link do vendedor pra vocês, tá? Aí ela é assim. Aí aqui eu vou pintar ela toda de branquinho, porque pintando de branquinho eu vou conseguir montar outras festas com ela neutra, toda branca. Aí eu vou pintar ela toda de branquinho e vou colocar puxadores. Ela não abre, tá vendo? Ela é fake, porém eu vou colocar puxadores pra deixar bem provençal, bem linda. Então vou colocar 6 puxadores, 2 em cada gaveta fake. Ó, ela é assim, de MDF. Aí, esse tampo aqui, tá vendo? Ele solta. Ui, tem que ter cuidado. Já eu explico pra vocês sobre essas minis aqui. Ó, então, o tampo dela é só de encaixe. E ela é assim. Aí vem já com as dobradiças, acho que é dobradiças que fala. A gente tinha furado no lugar errado, não pode. O Marlon não quis assistir o vídeo ensinando, porque na caixa tem um QR Code que ensina, vai direto pro vídeo ensinando como que monta. Marlon não quis assistir, e aí ele quis montar por conta própria. Então vocês têm que montar mais pra ponta. Quem não quiser assistir o vídeo tem que montar mais pra ponta. Aí a dobradiça, parafuso um aqui, outro aqui, um lá e um lá, ó, outra aqui, aí já vem os parafusos, já vem as dobradiças, tá? Aí ela é assim, ó. E aqui do outro lado a mesma coisa. Aqui eu que tinha marcado pensando que podia botar mais pra dentro, mas não pode, gente, é bem mais pra fora, ó. Tá vendo? Já quase no nível aqui, ó. Então... aí ele é fake, mas ó, é bem firme, ó. Tô balançando, ó. Ele é bem firme. Então, super indico. Ah, e depois ela fecha. Pra guardar, tira o tampo. Aí, coloca essa parte ali pra dentro. Essa outra parte aqui pra dentro. E fecha. Não ocupa espaço nenhum. Aí, por enquanto, tá no meu quarto, só pra não ficar ocupando espaço lá embaixo. E eu não deixei levar pro sótão ainda, porque eu quero primeiro pintar, pra depois mandar pro sótão. Porque como tá cru, pode ser que mofe, pode ser que aconteça alguma coisa. Então, primeiro a gente vai pintar, depois que tiver toda pintadinha, eu vou pintar com tinta à base d'água, tá? Não tem marca específica ainda, não comprei a tinta ainda, então não tem marca específica. Eu vou só atrás de uma tinta à base d'água. Porque se vocês compram a base de solvente, ela fica amarelada, igual a minha penteadeira. Então, compra tinta à base d'água. Aí eu vou pintar ela todinha de branquinho, vou colocar os puxadores, que eu vou comprar na Shopee, os puxadores. Aí quando tudo chegar, eu vou mostrar pra vocês, tá? Então, contando aqui pra vocês sobre as minis. Essas minis, vocês lembram que no vlog anterior eu mostrei pra vocês que comprei e falei pra vocês que faltaram 2 minis. Pois bem, achei na Sonho da Festa, do artesão. Porém, só ela é 50 centavos mais barato, porque eu tinha comprado as outras por 7 reais. Aí essa daqui, as outras foram na Pintando e Bordando. Essa daqui é na Sonho de Festa, do artesão.
tá? Então, a única diferença é que elas não vieram com a boca pintada. Tava neutra, da cor da pelezinha da Minnie. Aí eu fui, peguei um pincel fininho e pintei de preto e fiz a linguinha da Minnie. Tirando isso, tudo ok. Agora sim, eu tô com todas as Minis. Eu tô pensando só em dar... Eu não tenho certeza ainda. Não sei se eu vou fazer. Só tô dando uma sugestão. Eu tô pensando em pegar o biscuit e fazer tipo uma... Como se fosse meia lua, né? A metadinha. Pra colocar aqui na cabeça pra ficar redondinha aqui atrás. Eu tô pensando em pegar o biscuit rosinha e fazer esse formatinho aqui do vestido. Pra pelo menos dar esse acabamento aqui. Tá vendo? Esse acabamento aqui atrás também. E tô pensando em colocar um saltinho nas minis. Já que elas vão ficar em cima da caixinha de acrílico. E outra coisa que eu fiz foi pegar... Eu tirei todas as mãozinhas... Todas não, só dessa daqui, só do lado esquerdo dela. Aí eu tirei todas as mãozinhas, puxei, aí conseguiu sair, tá vendo? E aí eu coloquei invertida, porque a mãozinha tava assim. E aí eu coloquei assim, passei cola super bond. E aí coloquei a palminha da mão virada pra cima. Porque aqui eu vou colocar um mini doce. Não sei ainda o que, que eu vou colocar. Não sei se um bolinho, uma fatia de torta. Não sei ainda. Um donut, cupcake, não sei. Mas eu vou colocar algum docinho. Então, eu fiz isso agora com essas que eu comprei recentemente. E fiz também com as que eu mostrei pra vocês no vídeo anterior. Então, todas elas agora estão com a palminha da mão voltada pra cima. Tá? Que aí eu vou colocar um docinho. Criança aqui assistindo Bob Esponja, né? E... Amores, aqui eu não quero colocar uma fita ultrapassando aqui, ó, entrelaçando aqui, não. Eu só quero colocar o laço. Aí eu fiz esse laço, só vou fazer acabamento nas pontas. Aí eu fiz o laço de sereia, tá vendo? De conchinha do mar. Aí, dessa fita aqui, eu ia colocar uma fita azul, entrelaçando aqui, passando uma por fora, uma por dentro, mas eu não quero tampar esse detalhezinho da bolsa, quero que ele apareça. Aí eu vou só fazer o acabamento aqui do laço e vou colar o laço aqui. E aí eu vou colar uns enfeites também. Aí aqui eu vou fazer um acabamento assim pra o laço ficar preso aqui no negocinho, tá? Ó, passei cola. Aí coloquei aqui pra dentro. E aqui eu vou fazer o contrário. Pronto, amores, ó, ficou do jeito que eu queria. Agora eu vou colar os enfeites. Amores, aqui eu comprei essas pecinhas de biscuit lá no Sonho da Festa, do artesão. Aí eu vou colar essas pecinhas aqui na bolsa. As estrelinhas também, um pacotinho com 3 unidades. Comprei essa conchinha aqui também. Aí eu vou colar, eu fiz mais ou menos aqui como que eu queria. E olha, gente, como tudo tem a ver, ó, aqui tem o azul, aí aqui também tem um verde água, que eu comprei pra combinar, porque aqui tem umas mesclas de verde água. A cauda da sereia, que aqui tem rosa, tá vendo? Dentro da conchinha rosa e roxa. Aqui o roxinho, o lilás pra combinar. Então tudo combina entre si.
Tá prontinha a bolsinha da Valentina. E é o que eu falei pra vocês, eu não quis tirar essa transparência. Eu acho muito charmoso esse detalhe aqui. Eu não queria colocar a fita azul pra tampar esse detalhe. Eu queria que ele ficasse assim, exatamente assim. E estou apaixonada. Eu tenho vídeo ensinando a fazer o laço parecido com esse, só que com uma perninha, tá? Então, vou deixar o link na descrição do vídeo pra vocês. Amores, cá estou montando lacinho novo pra Valentina. Eu tenho uma loja de laços, vou deixar aparecendo aqui na tela pra vocês. Sigam a minha loja e vocês podem fazer a encomenda de vocês, tá? Eu faço na cor que vocês quiserem. Vocês podem escolher o modelo e eu faço na cor que vocês quiserem. Se vocês quiserem algum tema, vamos supor, Fabi, eu quero da Mini. Fabi, eu quero da Magali, da Mônica, enfim. Eu faço na cor e no tema que vocês quiserem, tá? Então sigam lá a lojinha do meu Instagram, tá? Minha lojinha do Instagram. Vai estar aparecendo aqui na telinha. Aí eu tô fazendo esse aqui pra Valentina. Empresta pra mamãe mostrar pras titias, por favor. Aí, a Valentina não tinha nenhum lacinho verde claro, só verde escuro. Aí eu queria muito um lacinho verde claro pra combinar com uma blusinha que ela tem. Aí eu fui, fiz esse laço, fiz junto. Finalizando o acabamento agora. Tô terminando de fazer. Aí eu vou colocar esse aplique aqui pra combinar. Aí eu vou finalizar o acabamento. Aí depois vou colocar a fitinha e vou colocar a bonequinha. E aqui eu comprei material também pra fazer pra amiguinha da Valentina, lá do balé. Ela tá fazendo fez aniversário, na verdade, e convidou a Valentina. Porém, a Valentina não vai na festinha, mas mesmo assim eu vou mandar um presente pra ela. Ó, aí aqui eu vou fazer da Barbie. Empresta pra mamãe mostrar pra titia. Aí eu vou fazer da Barbie. A Valentina já tem um laço da Barbie. Aí eu vou fazer um igual da Valentina pra mandar de presente pra amiguinha dela. E vou fazer, eu já fiz essas duas, nem finalizei o acabamento. Vou botar enfeitinho pendurado ainda. Aí isso aqui também vende na minha loja, de todas as cores. Vende kitzinho com colar e pulseirinhas, ou só as pulseirinhas, tá? Aí eu vou fazer mais, eu vou fazer uma mescla de pink, fazer tom mais escuro, tom médio, rosinha, de pulseirinhas pra dar, que eu vou dar um laço e vou dar umas pulseirinhas pra ela de presente de aniversário, pra amiguinha dela. A Valentina não vai porque vai ser dia de spa. E lá no salão dela tem piscina e aí os pais não podem acompanhar as crianças. Vai ser só as crianças, só que são as convidadas. Aí a gente tem que deixar o filho lá e voltar pra casa e 8 horas da noite buscar. Aí eu falei com a mãezinha da amiguinha dela que eu não vou deixar a Valentina aí, porque, gente, criança é uma responsabilidade imensa. E criança cega a gente. Então, eu não vou correr o risco de deixar a Valentina sozinha, sem eu ou o Marlon, né? Então, mesmo assim, eu vou mandar o presentinho pra amiguinha dela. Aí eu vou fazer daqui a pouco. Ó, aí vai ser da Barbie. Igualzinho da Valentina que eu vou fazer. O que eu fiz pra Valentina. E aí eu vou finalizar isso aqui agora. Amores, finalizei o laço da Valentina. Olha que coisa mais linda, gente. E agora eu tô fazendo um pra amiguinha dela do balé. Ó. Aí fiz as duas pulseirinhas, falta botar pingente. Aí vou fazer uma desse tom de rosa mais pink. Aí agora eu vou finalizar aqui o laço. Olha que lindo, gente. Vou só colocar o bico de pato. Vou finalizar o acabamento. E aí daqui a pouco eu vou fazer outra pulseirinha pra ela. Mas tá aqui, ó. Vou fazer o lacinho agora. Esses laços vocês conseguem encontrar na minha lojinha, Modinha de Blogueirinhas, tá? No Instagram. Tem vários modelos e eu faço nas cores que vocês quiserem, tá? Fabi, eu gostei desse laço aqui, quero vermelho e branco. Quero azul e branco, enfim, a cor que vocês quiserem e o personagem que vocês quiserem, tá? Ah, quero azul da galinha pintadinha. Eu faço no tema que vocês quiserem, tá bom? Então agora eu vou finalizar aqui, que é o presente que a Valentina... Esse é da Valentina. E esse aqui é o da amiguinha dela. Essa daqui que foi pintada, que já veio da loja pintada,
Eu tô esfregando com a esponja mesmo, comum, e tô tirando toda a pintura dela. E eu tô pintando de preto.